assado, que é próprio próprio pra assar. Vou comer uma tilapinha torrada hoje. Esse aí não é próprio pra assar. Uma delícia, Lu. Elô, é gostoso? Sim. Marshmallow? Só que só não tava muito bom porque tava queimado. Marshmallow, olha os caras. Quarta-feira ele tá servindo. Ah, é, a mãe falou. Tem outro garfo grande não, é? Tem. Tem sim. Tem lá dentro. Mas eu não achei. Tem lá. Tá lá dentro. Aproveita do meio, ó. Vai ficar assim, ó. Tá muito quente. Espera esfriar. Vamos ver, a Elô vai comer marshmallow agora, hein? Tá quente. O Adriano já vai pro terceiro marshmallow. Tá bom, já é outra questão. Na segunda dele. O terceiro é na brasa, aí vai queimar. Aí queima, fica ruim. E aí, Elô, tá aprovado? Eu queimado. Eu não me imaginava sem você. Vocês dá uma batidinha na cadeira? Eu bem querer amor pra sempre. Cuidado pra não esquentar o garfo na tua boca. Dedos me faz bem. Retira. Tá bom? Quando não tenho. Quero nada. Fico doente. Quem está ligando aí, vem? Eu vou queimar. Se você